Hoje, como eu já havia falado anteriormente, eu vou mostrar para vocês como deve ser realizado tanto a ausculta pulmonar quanto a ausculta cardíaca. Então, vamos começar com a pulmonar. A ausculta respiratória, como vocês já devem saber, ela serve para avaliar o aparelho respiratório, né? É importante, né, realizar em um ambiente calmo, silencioso, mas, infelizmente, essa não é a realidade, né, das urgências e emergências, como a gente sabe, são locais bem movimentados. Outra coisa, né, o paciente ele deve ser colaborativo, deve estar sem a blusa, né, sem a parte de cima, para que o estetoscópio ele tenha contato direto, né, com a pele do paciente. Como vocês estão vendo, a ausculta pulmonar é realizada na região anterior, né, como nesta imagem, região lateral e região posterior do tórax. A ausculta pulmonar ela deve ser completa, ou seja, vocês devem explorar toda a área de extensão pulmonar, né? Tanto na parte anterior, na parte lateral e na parte posterior. É por isso que existem, né, os focos da ausculta, né, os pontos da ausculta. Eles servem para que vocês façam a ausculta completa, né, do ápice do pulmão, do terço médio e da base do pulmão. É importante que vocês façam a ausculta, né, por exemplo, na região anterior, lado direito, lado esquerdo, sempre comparando um som de um lado com o som de outro, fazendo sempre essa comparação. Eu vou colocar aqui a sequência que deve ser seguida. Deve fazer a ausculta sempre comparando um ponto do lado direito com outro ponto do lado esquerdo. E essa aí é a sequência. Aqui é mais uma imagem, né, dos focos de ausculta pulmonar, né, os pontos da ausculta pulmonar e essa segunda imagem aqui é a sequência que deve ser seguida. Antes de começar a realizar o procedimento, você vai explicar para o paciente o que é que você vai fazer, né? Vai se apresentar para o paciente e vai pedir a permissão dele. E antes você vai pedir para o paciente se despir, né? Tirar a roupa e vai começar a realizar o exame. Durante a ausculta, você não pode se esquecer de explorar toda a região do pulmão, né? Do ápice até a base. Por isso, vocês irão posicionar o estetoscópio, né? Sempre comparando um lado com o outro, pedindo sempre para o paciente respirar. Como vocês estão vendo aí, né? Esses aí são os pontos que vocês devem auscultar, né? Explorando assim toda a extensão pulmonar, né? Na região anterior do ápice até a base, né? Do pulmão. Agora, como vocês estão vendo, né? Iremos realizar a ausculta pulmonar, a região posterior, né? Também explorando todos aqueles pontos para que vocês possam auscultar toda a área, né? Toda a extensão pulmonar, pedindo sempre para o paciente respirar e fazendo sempre a comparação de um lado com o outro. Na região lateral, vocês vão pedir para o paciente respirar, né? Vocês vão fazer a ausculta tanto da região do lado direito quanto do lado esquerdo, comparando sempre um lado com o outro. Em relação aos sons pulmonares, né? Quando vocês forem fazer a ausculta aí, existem os sons normais e os anormais. Os normais são os murmúrios vesiculares e os anormais são os sibilos, os roncos, estertores crepitantes e os estridores. Mas você sabe identificar quais são esses sons pulmonares? Agora eu vou estar mostrando para vocês, né? Eu vou estar colocando para vocês escutarem cada som, para que vocês memorizem, para que vocês vejam como cada um né? É importante vocês estarem em um ambiente silencioso aí, para que vocês consigam escutá-los melhor. Agora o
Então, a ausculta pulmonar, né, vocês devem estar treinando aí e prestando bastante atenção nesses sons para que vocês possam memorizar para na hora de fazer a ausculta no paciente vocês consigam identificá-los. E agora vamos para a próxima parte, que é a ausculta cardíaca. Agora, né, na ausculta cardíaca, é também importante estar em um ambiente silencioso, onde vocês possam aí fazer essa ausculta. É importante que o paciente esteja aí sem a roupa, né? Você pede para o paciente se despir, tirar a blusa, para que o estetoscópio ele tenha o contato direto com a pele, né? É importante também um paciente colaborativo, né? Você vai pedir para ele se sentar e aí a gente vai ver, né, como que é realizada essa ausculta, quais são os focos, quais são os sons que vocês irão auscultar. Então vamos lá. Como vocês estão vendo, né, existem 4, né, focos para realizar a ausculta cardíaca. O primeiro foco, né, o foco aórtico, o segundo é o pulmonar, o terceiro o tricúspide e o quarto o mitral. Eles são focos, né, de onde deve ser realizada essa ausculta, mas é importante, né, não se restringir somente a eles. Então vamos lá, vou estar passando um vídeo aqui para que vocês possam ver melhor aí os focos da ausculta. Aqui é uma imagem, né, dos 4 focos, para que vocês possam aí visualizar melhor cada um, onde é que eles estão localizados. Durante a ausculta cardíaca, vocês irão escutar as bolhas cardíacas, né, que são sons cardíacos. Em alguns casos vão escutar B3 e B4 e em todos B1 e B2. Então vamos lá. B1 e B2 são sons normais. E B1, vocês irão escutar, né, ele corresponde aí ao fechamento das válvulas atrioventriculares, ou seja, da tricúspide e da mitral, que são válvulas aí que estão entre o átrio e o ventrículo, como vocês já sabem. Então, vai acontecer quando essas válvulas se fecharem. Ela vai representar a sístole, ou seja, quando o coração contrai, e o barulho vai ser o tum. Já o B2 vai ser auscultado aí na hora do fechamento das válvulas aórtica e pulmonar. Vai ser mais bem ouvida, né, no foco aórtico e pulmonar, e geralmente ela vai representar o que? Vai representar a diástole, e o som é o tá. Já B3 e B4 não são sons normais, são sons anormais que, né, podem até indicar alguma patologia. Aqui, né, é uma imagem para que vocês possam compreender melhor, né, para complementar, explicando direitinho aí cada som. E agora eu vou estar deixando um vídeo aqui para que vocês possam escutar, né, e aí quando vocês forem fazer a ausculta cardíaca, vocês consigam identificar facilmente. Então, sobre a ausculta pulmonar e cardíaca, né, foi isso. Espero que vocês tenham gostado, espero que esse vídeo sirva para ajudar vocês a compreender melhor, né, o conteúdo. E só lembrando, né, para vocês que não se limitem, né, quero pedir para vocês, não se limitem somente a esse conteúdo, somente a esse vídeo. Estudem aí, assistam outros vídeos para que vocês possam aprender melhor. Só que só foi uma forma de complementar. Espero que vocês tenham gostado, né, como eu já disse, foi isso. E até a próxima semana.